Então, se ninguém para analisar, então vou ter um pouco da escuta para retirar o material, ok? Ah, já deu para sentir já. Ok. Tá sozinho mesmo, caralho, olha, meu Deus. Vou botar uma perna aqui. Não, beleza, depois eu chego. Vamos ver, senhor. Cabine, assim que nós começarmos o estruturamento, quando o avião adentrar o pátio, aí o senhor começa direto, ok? Nós temos que esperar o senhor vir aqui no Brasil e ter um Airvia de prioridade aqui, tá ok? Eu tô aguardando então, a hora que der pra girar, você me avisa então. Eu não tinha, pode ficar tranquilo. Tem tirado, né? Eu errei a pressão. A pressão tá dolorosa, pode até diminuir um pouquinho, tá com 40. Tá 30, tá bom, velho. Tá? Mano. Foi um, tá? Foi um, tá girando um. Olha, eu acho que é um.
tá completo, tá? Tá bom, tá certo. Tá tudo bem, Diego? Tem com 12, tem meio e meio diário. Altitude, tudo é select. Aí nem sou o INS de Rio de
75, descendo na 30, mais 9, 3, 4.
no do localizador de pista. 593, olha qual pede aproximação, já que está na pista 15, entendi isso. E passando Caxias, chame 2, região 118-0, 931. Caxias 280, 931, mas é. Gate 1 a 0. 1 a 0, 9 a 3.
Pô, já tinha esquecido, cara. É o porra, foi ali, uai. Isso é do lado dele, quem tá vendo o peso também? Ainda é aqui em cima, né? São João Vaz. Certo.